Boa noite, sejam bem-vindos. Boa noite, pessoal. Eu vou aguardar uns 3 a 4 minutinhos, só para dar tempo de todo mundo entrar, para a gente começar, tá bom? Boa noite. Boa noite, sejam bem-vindos. Estamos aguardando alguns minutinhos para a gente iniciar a nossa conversa, tá bom? Boa noite, eu estou aguardando alguns minutinhos para a gente iniciar a pauta, tá bom? Boa noite, tá? Alguns pais estão com dificuldade de acessar o link, então a gente está só se organizando para todo mundo poder entrar na live e aí a gente começa a pauta da nossa reunião, ok? Boa noite, estou aguardando só um pouquinho, tem vários pais tentando acessar o link da reunião, tá bom? A gente está ajudando os pais a acessarem para a gente iniciar a nossa pauta.
Boa noite. A gente está só ajudando aqui um pessoal a acessar o link e a gente já inicia a pauta. Pessoal, boa noite, tá? Vamos começar, então, a nossa pauta de hoje. Eu agradeço a presença de todos. O momento é muito delicado, né? A gente não pode falar que é uma reunião que nos traz alegria o assunto, mas é um assunto que a gente tem que parar para fazer uma reflexão. Nesse momento, nós estamos mobilizando escola e família para juntos a gente tentar compreender o que está acontecendo e a gente pensar mesmo quais são os próximos passos, o que é possível fazer para garantir a segurança das crianças que estão no colégio, a segurança dos colaboradores que estão dentro do colégio, né? E a gente refletir aonde cada segmento da sociedade tem que promover ações para a gente combater esse tipo de tragédia, esse tipo de violência. Tá? Amanhã eu tenho uma reunião já agendada com o nosso prefeito. O Gaspar vai atender em torno de 30 diretores e mantenedores de escolas particulares de Indaiatuba. A pauta é segurança escolar. Então, desde o início, desde o comecinho da semana, nós já estamos conversando com o secretário municipal de defesa, o senhor Sandro Lima, e ele já veio passando algumas sugestões e a escola já foi adotando algumas medidas. E aí hoje a gente quer compartilhar com os pais as medidas que o colégio adotou em relação à segurança e as medidas que a gente precisa que a família adote em relação à segurança. Tá? A gente tem que entender que a gente está vulnerável a tudo isso. Há uma preocupação muito grande, realmente um estranho invadiu o espaço da escola, mas há uma preocupação muito grande com os alunos que estão dentro do colégio e o comportamento apresentado pelos alunos do colégio. Isso não é um problema, gente, unicamente do colégio Episteme. Quando a gente fala comportamento de alunos, de modo geral hoje, a nossa preocupação está sendo com todas as escolas, infelizmente, no Brasil. E aí é momento da gente parar e refletir mesmo. A comunidade escolar tem que compreender que momento é esse e onde é possível cada um ficar mais atento para a gente poder melhorar. Tá? Eu vou abrir aqui a pauta, vou conversando um pouquinho com vocês. No final, eu subo um espaço para vocês fazerem perguntas e eu peço para vocês a atenção que no final o pai precisa da nossa palestra, ele precisa digitar o nome completo do aluno e a série. Porque é uma reunião de convocação, nós atendemos aí 500 famílias, esperamos que a reunião de hoje atinja mais de 50%, e iremos convocar as outras famílias que não participarem também. Porque a gente tem que mobilizar hoje quase 100% da comunidade escolar. É um tema que não vai nos ajudar a atingir só 10%. Então, a gente precisa hoje de mobilizar toda a nossa comunidade para a gente conseguir dar conta das ações que a gente vai se propor aqui. Tudo bem? Então, o primeiro slide que eu tenho traz uma pauta. O que que a escola fez, o que que a escola reforçou a partir dos anúncios na mídia das tragédias envolvendo as escolas e das notícias que todos os dias estão acontecendo perto de nós. Tivemos problema com algumas escolas da cidade de Indaiatuba, houve problemas com escolas de Itu, houve problemas com cidade perto, que é Morungaba.
Então, assim, nos coloca, enquanto colégio episteme, também atento a essa mudança, a esse período de insegurança, e aí a gente teve que traçar algumas estratégias, ok? Então, a escola redobrou o reforço nos cuidados com os portões de acesso à escola. Só que acesso aos portões da escola, eu preciso que os pais também nos ajudem a cuidar do portão da escola. Às vezes o pai entra por um minutinho e o portão fica aberto. Eu vejo que um pai está uma casa, poucos metros de mim, e eu deixo o portão aberto para o outro pai. Se eu perceber que tem mais pessoas na rua, eu preciso fechar o portão e o outro tem que acionar para o portão ser aberto novamente. Ok? Reforço na segurança em relação às câmeras. Nós instalamos câmeras em toda a escola no começo desse ano. Todos os espaços do colégio, todas as salas de aula estão com câmeras, tá? Grade, a gente colocou grade no maior número assim, de espaço possível. Hoje está faltando grade em cima dos portões da casa, que é um espaço agregado para o período integral. Porém, nesse sábado já está sendo instalado as grades, que já faziam parte do orçamento e do trabalho do serralheiro, tá? Então, a gente consegue fazer esse fechamento agora, nesse sábado. As centrais de monitoramento, que são as empresas que já cuidam da questão do alarme do colégio, já estão cientes que se o colégio apertar um dos botões do pânico, que nós temos 5 botões instalados dentro do colégio, eles entendem que imediatamente eles precisam também avisar a guarda municipal. Fizemos essa semana reunião com os nossos colaboradores, reforçamos todos os protocolos de segurança e o que fazer em caso de emergência. Hoje estamos buscando conscientizar os pais responsáveis sobre todas as ações do colégio e buscar a família para ser parceira nesse momento de ajudar a proteger o colégio, tá? E o nosso secretário municipal da defesa, o senhor Sandro Lima, ele no comecinho da semana, ele já orientou que cada escola particular abrisse um grupo no WhatsApp, no máximo aí com 5, 6 pessoas. Esse grupo, a gente não pode estar digitando bom dia, boa tarde, enviando nenhuma mensagem errada. E esse grupo do WhatsApp, esse WhatsApp, ele já está com o número da Central de Operações Inteligentes da Prefeitura. Qualquer acionamento nesse grupo, ele já entende que a escola está precisando de socorro. E a Prefeitura de Indaiatuba já disponibilizou e fez uma logística também de viaturas para fazer a ronda escolar. Então, nós estamos com várias viaturas já circulando as escolas, já circulando no município, cada região tem algumas. Em caso da gente apertar um botão do pânico, a gente acionar o grupo do WhatsApp, rapidamente chega socorro aqui no colégio. Então, tudo isso já foi feito pensando na questão de segurança. Agora, onde cabe a nós ajudar ainda mais? Ajudar a gente não abrindo tanto os portões da escola. Então, se o aluno evitar atrasos na chegada ao colégio ou na sua saída, ele vai fazer com que a gente feche o portão no horário certo, tá? E pedir para a família ficar atenta quando o pai estacionar aqui no portão do colégio, se verificar alguém estranho, se perceber alguma movimentação estranha, tentar proteger o portão para não deixar ele aberto e disponível para algum estranho chegar e entrar. Então, todos esses cuidados, nesse momento, é necessário. O colégio, para segunda-feira, já está se organizando em relação a ter um segurança no portão, que eu vou falar daqui a pouquinho nas ações da família para vocês. Esse segurança já vai estar com equipamento de detector de metais, para a gente poder se organizar, olhar a mochila das crianças, tá bom? E a nossa intenção é estar orientando muito agora os colaboradores e as famílias sobre o cuidado que a gente deve ter com os filhos em casa, ao sair para o colégio. Aí, ações da família. O que eu preciso muito é que as famílias entendam que eu encher o colégio de segurança, eu encher o colégio de grades, não vai garantir o combate à violência. A gente precisa agora, enquanto adultos, começar a se organizar e pensar em casa, quais as mudanças de comportamento é necessário para a família toda? Mesmo que eu pense numa criança da educação infantil até o ensino médio, tem brigas em casa? Tem confusões em casa?
há falta de respeito entre os adultos da família? Alguém pegando alguma arma, agredindo o outro de alguma maneira verbal ou física? Eu preciso que as famílias comecem a observar melhor o comportamento das crianças e principalmente o comportamento dos adolescentes. E fazer uma escuta ativa. Escuta ativa é aquela que a gente para ouvir o adolescente sem fazer julgamento. Porque quando a família começa a reclamar o tempo todo do adolescente, ele para de falar. Quando a família começa a achar que a dor do adolescente, o choro do adolescente, a mudança de comportamento é insignificante, que a dor dele é pequena, o problema se torna muito sério aí. Se a gente todo dia sentar um pouquinho com o filho, olhar para o filho, sentir o cheiro dele, dar um abraço, a gente consegue perceber se esse menino está mudando de comportamento. No colégio, eu preciso que os alunos, principalmente os maiores, venham de um uniforme completo. Só que isso é uma luta, gente. O pai faz a matrícula no colégio, ele escolhe um colégio particular, ele sabe que tem um uniforme, e a gente passa o ano todo pedindo a colaboração da família e do aluno para ele vir com um uniforme completo. Outro item é a entrada e saída do aluno. O aluno da escola particular está chegando a hora que ele quer. Eu tenho alunos chegando 7:30 da manhã, 1:30 da tarde, e cada pai que a gente tenta conversar sobre o que acontece, cada um tem uma explicação, cada um tem uma satisfação, cada um tem um problema. Só que a gente tem que parar de olhar só para o nosso problema e entender que a segurança no portão da escola, nos horários de entrada e saída, precisa de disciplina, precisa de respeito ao horário. Então, de manhã, o portão ele abre 6:45 da manhã, e ele fecha 7:10. O que eu preciso? Que esse garoto entre no horário certo, que ele entre pelo portão da quadra. A partir de segunda-feira, o que é muito importante os pais entenderem, nosso aluno, principalmente os maiores, que né, não é aluno de etapa 1, etapa 2 e primeiro aninho, ele precisa entrar pelo portão da quadra. Porque nós teremos um segurança no portão da quadra, nós teremos um detector de metais no portão da quadra, e esse segurança vai me garantir que o garoto que entrou não está trazendo nenhuma ferramenta inadequada, nenhum objeto que possa usar como arma dentro do colégio. Mas eu preciso que a família respeite que a entrada dos maiores é pelo portão da quadra. Preciso que a família entenda que o portão da secretaria, precisamos atender o colaborador, é o professor que telefona que teve um problema de saúde e não vai chegar para a primeira aula. É o horário que a gente recebe as crianças do período integral, que são pequenininhas, que o próprio pai e a mãe é que faz a mochila. É criança pequenininha que tem precisa de acolhida, que chora para entrar, que chega dormindo. Só que eu tenho os maiores entrando junto com essas crianças. E aí eu posso colocar uma legião de adultos recebendo, gente, que não vai dar conta de garantir a segurança da entrada pela secretaria. Então, essa colaboração ela é fundamental, que o horário de saída e entrada dos alunos seja respeitado. As aulas do período da manhã acabam 12:20. Eu preciso que os pais cheguem no colégio 12:10 para pegar seus filhos. Eu tenho adolescentes ficando no portão até 1:00 da tarde, até 1:30 da tarde. Às vezes no sol quente, às vezes namorando no entorno do colégio, às vezes os maiores, eu estou falando dos maiores, principalmente aí, os adolescentes, usando cigarro eletrônico na calçada do colégio. E as mães trazendo os menores e tendo que assistir esse modelo, esse exemplo. Do portão para fora eu não posso falar nada, eu não posso ir lá divertir o aluno. Mas cada família pode orientar seu filho. Fumar não é legal, fumar não é correto. Mas eu fazer ali na calçada do colégio, nós estamos vivendo um momento muito delicado. Hoje, o entorno do colégio está fragilizado. Hoje, os colégios estão sendo alvo de ataque. Então, por que que o meu filho vai ficar namorando na calçada do colégio? Por que que ele vai ficar fumando na calçada do colégio? Por que que ele vai ficar em rodinhas de turma de 6 a 8 meninos, ali com bagunça no portão do colégio? Eu preciso fechar o portão para proteger quem está aqui dentro. Mas como que eu fecho um portão sabendo que eu tenho 20 na calçada do colégio? Eu tive um aluno que eu fui corrigi-lo porque ele estava entrando na frente de um carro. E ele me perguntou o que eu tinha a ver com a vida dele fora do ambiente da escola. Então, olha que situação que nós chegamos.
como educadora, com certeza, como diretora, eu teria a preocupação dele ser acidentado fora da escola. Mas o adolescente, ele tem resposta na ponta da língua, gente. Não dá para ficar batendo de frente com o adolescente até na calçada do colégio. Eu preciso que os pais ajudem a orientar. Ok, eu aprovei o namoro, então leve esse namoro para dentro da tua casa, leva para o shopping, leva para outro ambiente que não seja escola. Eu sei que meu filho tem 17, 18 anos, ele já fumou, ok, orienta que não é aqui na porta do colégio. Se ele tem autorização para ir embora sozinho, ele sai e vai embora sozinho. Se ele está guardando uma van, ele aguarda dentro do espaço do colégio. E os pais que vêm buscar o filho, por favor, qual o horário de saída desse menino? Se organizem, por favor, para que ele venha para o colégio no horário correto. É complicado para o colégio ter que dar conta da demanda da manhã e estar recebendo um monte de aluno do período da tarde. Vira bagunça, vira desorganização, foge do nosso controle. À tarde, o horário de aula abre o portão 15 para 1. Paramos a 1:10. Tem o aluno chegando fora do horário. Hora de saída do Funde 1 é às 17:30. Eu tenho um pai que só chega aqui 6 ou mais de 6 horas da tarde. E no contrato, na propaganda, na divulgação do colégio, nós comunicamos que o horário do infantil e do Funde 1 se encerra às 5 horas no infantil, 5:30 se encerra o horário do Funde 1. E o Funde 2 se encerra às 18:20. Quem tem irmão, gente, ok. São a minoria que tem irmão no colégio, que a gente realmente leva para uma salinha reservada e ele aguarda o irmão chegar. Não tem problema nenhum em relação a isso. Mas a nossa preocupação é o número muito grande de alunos saindo fora do seu horário, porque eu tenho uma movimentação muito maior no portão. Eu não consigo limitar o tempo de aberto desse portão. Então, assim, é uma atitude pequenininha que se o pai organizar a logística dele, se organizar em relação ao colégio, vai nos ajudar muito nesse momento. A participação ativa dos pais em reuniões e encontros com a Escola da Inteligência. O ano passado, nós oferecemos uma palestra com uma psicóloga. De 550 pais, apenas 20 pais participaram. O tema era sobre bullying e comunicação com os filhos adolescentes. Eu preciso, pai, que todo mundo se mobilize e entenda que o adolescente ainda não tem autonomia para responder sozinho por si. E nós precisamos que a escola seja companheira nossa nessas ações. Quando a gente promove reunião com a educação infantil, reunião com os alunos do ensino fundamental 1, os pais comparecem, os pais participam. Quando a gente manda mensagem no chat, os pais respondem, os pais leem. No Funde 2 e Fundamental, isso vai diminuindo. A família vai perdendo o vínculo com o colégio. E quando a família nos procura, é sempre para defender que o aluno está certo e o professor está errado. Essas ações vão fazendo o professor cobrar menos, exigir menos, impor menos disciplina, porque toda vez que ele impõe disciplina, que ele é mais rígido, que ele faz alguma cobrança, a família é contra o profissional. Só que se a gente não se unir, falar a mesma língua e ter o mesmo comportamento, vai ficar difícil a gente sustentar a escola saudável por tanto tempo. Educação, os valores vêm de casa, vêm da família. A escola precisa de trabalhar hoje, gente, com conteúdos escolares. Só que os conteúdos escolares, eles estão ficando em segundo plano. Porque em primeiro plano hoje, a gente tem que lidar com o socioemocional. Uma boa parte dos alunos com crise de ansiedade, com depressão, com choro, com medo. Alunos que aparentemente não têm problema nenhum, de repente a gente percebe ele fragilizado. E muitas vezes quando eles chegam a falar alguma coisa para a gente, tem alguma coisa a ver com família, tem alguma coisa a ver com que tem alguma coisa acontecendo na própria casa. E aí a gente tenta se mobilizar com ações para mobilizar a família. Mas se a família não participa das reuniões, se a família não vem numa palestra, como é que a gente faz a mobilização? Como que eu conscientizo os pais? No dia 3 de maio, a Unimax abriu o espaço dela, o auditório,
para recebermos nossos alunos durante o dia para uma palestra que vai falar de ansiedade, de depressão, vai falar da questão do bullying. Essa palestra ela é destinada para os alunos do sexto ao ensino médio. À noite, nós abriremos esse teatro, esse debate com as famílias. O público-alvo dessa discussão são os pais do sexto ao ensino médio. Mas os pais da educação infantil do Fundium sintam-se convidados a participar e a refletir junto conosco sobre a educação dos adolescentes. É importante a família participar, sim. Eu sei que os pais estão cansados desse horário, os professores estão cansados desse horário, eu, enquanto direção, também estou cansada nesse horário, mas eu preciso achar dentro da minha agenda um momento que eu paro para refletir sobre os nossos alunos. A minha agenda ela é cheia das 6 da manhã até as 7 da noite. Tem dias que eu acordo 4h30, 5 horas da manhã e paro para estudar, para ler, para buscar uma informação, para trazer para a minha equipe. Porque eu sei que eu sou o alicerce, eu sei que eu tenho que buscar uma estrutura emocional, um bom senso, um cuidado no que eu falo para eu poder motivar a minha equipe. E às vezes é esse horário que eu encontro para pensar em paz. Então, por mais difícil que seja, pai, mãe, vô, avó, tia, madrinha que acompanha mais de perto os nossos alunos, eu preciso que as famílias se mobilizem e tenham como objetivo fortalecer a estrutura emocional dos nossos alunos. Eu preciso que os pais tenham consciência, que supervisionem os conteúdos que os nossos alunos estão vendo na internet. Como que está a rede social desses meninos? Que tipo de jogos eles usam no videogame? Nós estamos percebendo que os nossos adolescentes estão sendo bombardeados de coisas ruins, de jogos violentos, de falas extremistas. E nós precisamos promover, gente, coisas boas, reflexões boas. Passei em todas as salas ontem, conversando com todos eles. Esse mesmo apelo que eu estou fazendo para vocês, eu fiz para cada um, para cada sala em especial, do sexto ao ensino médio. Em todas as salas, eles me ouviram com muita delicadeza. E o que eu pedi foi isso o tempo todo para eles. Parem de compartilhar, parem de curtir coisas ruins, para de printar coisas ruins e mandar nos grupos do WhatsApp. Porque quanto mais engajamento as redes sociais tiverem de propagandas ruins, mais nós teremos pessoas lucrando com essa indústria de violência, com essas tragédias, com esses ataques às escolas ou qualquer instituição. Peço para vocês o cuidado de verificar o que cada aluno traz na sua mochila. Os pais precisam prestar atenção no que tem no material escolar. Do sexto ao ensino médio, o Colégio Episteme não solicitou tesoura para nenhum aluno. O Colégio Episteme não pediu compasso para nenhum aluno. O Colégio Episteme não pediu estilete para nenhum aluno. Eu passei em todas as salas e todas as salas tinham esses materiais dentro da bolsa. Apontadores quebrados, que ele faz como se fosse um canivetinho, também encontrei. Ontem tivemos um episódio numa das salas do período da manhã. Um estilete em sala. Uma aluna passa o estilete no braço, brincando, e encosta no pescoço da amiga e marca o pescoço da amiga. Então, os pais acham exagero o detector de metais? Também acham exagero. Mas não é um exagero eu encostar um estilete brincando no pescoço de alguém? O pai da criança que ficou com a marca estava transtornado. Eu também fiquei transtornada e sem chão. A mãe da aluna que pegou um estilete que não era dela, que essa mãe não comprou estilete, também ficou indignada. Mas se acontece um acidente mais grave, a minha indignação, a indignação dos pais não vai servir de nada. Porque o estilete estava em sala de aula, as tesouras estão em sala de aula, o compasso está em sala de aula.
Até um aluno me comentou hoje comigo que ontem que ele foi atacado em uma outra escola com uma caneta. Se a escola chegar ao ponto de tirar uma caneta e um lápis da mão de um aluno, senhores pais, podemos desistir da escola. E eu sinto muito de fazer essa fala, porque enquanto direção, o dia que eu achar que um aluno pode ter um lápis e uma caneta na mão, o nosso trabalho está acabado. Não tem por que a instituição escolar continuar insistindo. É absurdo o detector de metais? É absurdo o detector de metais. Só que existe, sim, material na mão das crianças, existe falas desagradáveis, brincadeiras sem medir consequências, de falar que vai pegar o outro na saída, de rodar a tesoura na mão para inibir os colegas, de mostrar o estilete. A brincadeira do estilete ontem, para mim, foi a gota d'água. Então, a gente tem que parar um pouquinho de olhar só para a nossa casa, só para o nosso filho e imaginar no conjunto. A escola precisa de segurança, sim. A escola precisa de detector de metais, sim. A escola precisa, principalmente, que os pais orientem os filhos, olhem as mochilas e verifiquem que conteúdos os filhos estão tendo acesso nas redes sociais. Crianças do Fundium estão com os celulares na mão, os adolescentes estão. Se o colégio tira o celular da mão, o pai toma da nossa mão e devolve na mão do filho. As questões de bullying estão acontecendo, sim. Quem pratica bullying, ele faz isso de forma velada. Não é um aluno que aparece para a gente poder agir rápido. Quem sofre também não reclama rápido, demora para a gente lhe apresentar algum sintoma do que ele está vivenciando. Então, nós, escola e família, precisamos estar um passo à frente disso. Nós precisamos entender que o assunto é sério, sim, e a gente tem que começar a agir. E o uniforme do colégio? Eu preciso que o descarte seja correto dos uniformes. A nossa escola ainda tem um ambiente que a gente consegue saber quem são nossos alunos. Mas eu posso ter um uniforme descartado de maneira errada, inadequada, e alguém chega aqui com o uniforme e entrar. Por isso que eu tenho que estar de uniforme e carteirinha escolar. Todos os dias, no mínimo, 20 alunos esquecem a carteirinha. Erramos aí com a demora na entrega de carteirinhas novas. Estamos procurando uma outra empresa para produzir 1.000 carteirinhas para a gente já ter aqui rápido, para fazer entrega rápida para o aluno novo que chegar. Mas o aluno que já tem a carteirinha, a gente, ele tem que fazer uso da carteirinha e do uniforme todos os dias, sim. É a segurança que eu preciso para saber quem é ele. Quem é que está entrando dentro do espaço do colégio. Então, olha, o que eu preciso pedir para vocês, e vou voltando a ressaltar. Precisamos que os pais tomem cuidado com os materiais que estão na bolsa dos alunos. Na imagem, aqui é uma imagem ilustrativa, mas essa semana tinha isqueiro. Encontramos muito compasso, que olha a ponta disso daqui. Encontramos muita tesoura, tesouras realmente que cortam. A escola tem 3 potes de tesoura escolar, que está no almoxarifado. Se o professor do 6º ano até o ensino médio precisar de tesoura, ele pede para a inspetora o pote de tesoura. Por isso que o colégio não pediu tesoura. Os menores, nós iremos recolher as tesouras, porque eles usam mais tesourinhas em sala, e vai ficar em um pote coletivo. E aí ele usa e a professora recolhe. É obrigatório o uso do cartão de acesso. Pedir a colaboração de todos os alunos. Alunos do Fundo 2, ensino médio, eles não entram pela secretaria do colégio. Não será permitida a entrada e saída do ensino fundamental e saída pela secretaria também. Eu preciso que os pais tenham um pouquinho de bom senso, de nos ajudar a pegar o filho pelo portão que ele entra e sai. Esse colégio tem 2 portões. Imagina se tivesse um só. Você teria que pegar pelo portão exato. Não teria porque eu, Marta, estar respondendo toda semana um comunicado para o pai que eu vou abrir uma exceção para o filho dele sair pela secretaria. Se foi organizado pela logística da escola que ele sai pela secretaria, ele sai pela secretaria do colégio. Se foi organizado que ele sai pela secretaria, gente, ele sai pela secretaria do colégio.
O que a gente pede para os pais? Cuidado com os horários. Se é van que combinou, que sai pela secretaria, fique tranquilo que a escola entrega para a van pela secretaria. Se tem irmão pequenininho na etapa 1, etapa 2 e primeiro ano, o maior sai pela secretaria acompanhando o pequeno. Porque a gente não gostaria que os menores estivessem saindo pelo portão da quadra, porque a gente já teve um episódio de um menor ir parar na calçada do colégio. Então, quando a escola coloca regras, não é à toa. Algum problema eu já passei, algum momento eu já fiquei calejada com alguma situação e a gente acaba colocando algumas regras para se organizar e melhorar. Não faz sentido para um pai que o problema não foi com ele, mas faz muito sentido para o pai que vivenciou o problema junto com o colégio. Então, eu peço mesmo a colaboração de vocês, peço que se ponha um pouquinho, se coloque um pouco no lugar do colégio. É um momento delicado que não adianta eu atacar a família, nem a família atacar o colégio. É um momento que nós precisamos nos unir para a gente conseguir combater essa fragilidade que está às escolas atualmente. Semana que vem, nós temos aí a quinta-feira, o dia 20. Os alunos não param de falar do dia 20. E nós já estamos nos organizando. A escola vai ter uma quinta-feira diferenciada. Vai ter um horário diferenciado de atendimento aos alunos do sexto ao ensino médio. Educação infantil, Funde 1, período integral, atendimento normal. Do sexto ao médio, será montada atividades diferenciadas e eles sairão mais cedo. Vai um comunicado informando vocês. Dentro da programação, a gente vai trazer um palestrante, inclusive é um pai de aluno, professor, é especialista em questão de tecnologia, e ele vem falar como é que a gente descobre, que a gente percebe uma fake news, para a gente pedir para os nossos alunos e para eles compartilharem em casa, para a gente não espalhar fake news, para a gente não ficar curtindo, não ficar postando, não ficar printando coisas absurdas, e nem ficar dando engajamento para a matéria errada, para a matéria inadequada. Então, esse trabalho em relação a fake news, ele vai ser feito na quinta-feira com os alunos maiores. Em seguida, nós estamos trazendo também um palestrante para os alunos maiores, que vai trabalhar a questão da autoestima, a questão do amor a si mesmo, a questão da gente trazer para o nosso ambiente, para o nosso dia a dia, coisas boas. Então, escolher as melhores músicas, as melhores histórias, os melhores passeios, os melhores eventos. Preparar nossos alunos para ficarem atentos, para a escuta ativa também, se perceber se algo está inadequado acontecendo perto deles, para acionar de maneira discreta alguém que possa ajudar. Porque, às vezes, o próprio grupo ali de alunos tem alguém falando que vai fazer alguma coisa e não chega na direção, gente. Quando chega, já aconteceu. A informação não chega rápido para a gente. Então, a gente está preparando os alunos para isso também. Então, a quinta-feira vai ser muito importante. Importante para a gente poder quebrar essa ideia que quinta-feira é um dia ruim, é um dia que a escola tem que sofrer ataque, e a gente mudar essa concepção para quinta-feira se tornar um dia de reflexão. Um dia que as famílias tragam o seu filho para o portão da escola e nos ajude a entregá-los em segurança o mais rápido possível e que venham buscá-los também no horário exato. O aluno que sai, que pode ir embora sozinho, que seja orientado aí rapidamente para casa. Que o pai tenha acesso à informação de que hora que ele deverá chegar em casa. Então, assim, a gente está se munindo de tudo que é possível enquanto escola para a gente poder vencer esse período aqui de aflição com tranquilidade, com calma, tá? Então, preparar os nossos jovens para usar a internet é muito importante. Prestar atenção se o nosso jovem é deprimido, tem crise de ansiedade, precisamos de buscar terapia. Além de terapia, pensar em que atividades esportivas esses jovens podem fazer no período contrário ao período de aula. Se meu adolescente estuda à tarde, dorme até 10 da manhã, 11 da manhã, que momento que esse adolescente convive com a família, tem um outro grupo social que não seja o colégio? Se esse aluno sai do colégio meio-dia e chega em casa só às 3 horas da tarde, o que ele fez do meio-dia e 20 até às 3 horas da tarde? O que ele faz no período da tarde? Se ele fica sozinho, quais são as responsabilidades? Como que os pais checam que realmente eles tiveram alguma atividade no período da tarde? Então, a gente sabe que é importante colocar o nosso cérebro, o nosso pensamento sempre na ativa. A
a gente precisa de produzir. É importante descansar, fazer atividade física e é importante eu ter grupos bons de amigos para poder compartilhar o meu dia a dia. A escola, esse ano, a gente fez um planejamento estratégico para o ano todo. Então, no planejamento estratégico desse ano, a escola contemplou a casa, que hoje é o espaço do período integral, que a gente chama de casa da recreação. Nós conseguimos fechar todo o espaço da quadra. Nós conseguimos fechar todo o espaço da quadra. E nós conseguimos mexer um pouco aqui na estrutura de dentro do colégio, na sua pintura. Porém, para o final desse ano, os alunos estão reclamando muito do calor. Então, o próximo planejamento do colégio seria a climatização do colégio. Estamos já conversando com uma empresa de climatização. E a gente pretende, o ano que vem, próximo verão, a gente poder ter uma estrutura melhor e mais confortável, que tenha menos calor nas salas de aula. Então, nesse momento, essa segurança terceirizada que eu estou apresentando aqui para vocês, três orçamentos, detector de metais, toda a movimentação que teve em cima do tema segurança, não estava prevista no orçamento do colégio. Levantamos três orçamentos, então nós precisamos agora da contribuição de todos os pais. Esse valor de investimento, ele vai chegar a cada um dos nossos alunos em 9 parcelas de R$ 20. Perdão, que a Monique acabou de me corrigir. 9 parcelas de R$ 25 por aluno, mesmo aluno que ele tem quitação, que ele tem algum tipo de permuta, ele teria 9 parcelas de R$ 25 para a gente poder investir nesse sistema de segurança. Ou o pai pode optar em uma parcela de R$ 200. Esse valor, a Monique vai enviar, que é responsável pelo departamento financeiro, um link para os pais poderem escolher qual a melhor data para ele se programar e fazer o pagamento. Então, não é algo que o pai vai ter que pagar correndo amanhã, ele tem que pagar correndo na próxima semana. A gente vai dar um prazo aí de 40 dias, aí de 45 dias, para o pai poder se organizar. Mas é importante que o pai acesse o link e escolha a data. Pessoal, vai mexer no meu bolso, então eu não concordo com segurança. Infelizmente, nesse momento, como uma medida de emergência, nós precisaremos investir sim. E aí eu preciso realmente de cada família com seu compromisso com a sua parte. Para o próximo ano, a gente já inclui nas mensalidades, já no contrato de 2024. É uma empresa contratada que vai nos oferecer um segurança treinado com concurso, que sabe lidar com portarias durante todo o horário de aula. Das 15 para 7 da manhã até as 6h30 da tarde, esse segurança vai acompanhar os portões do colégio. Então, 15 para 7, o segurança está no portão e acompanha a nossa inspetora até as 7h10. Nisso, fecha o portão da quadra, ele sobe para a secretaria para fazer a entrada da secretaria até o horário de meio-dia e 10. Meio-dia e 10, ele desce para a secretaria, para o portão da quadra, acompanha a saída e a chegada dos alunos da tarde até às 13h10. Final do dia, ele acompanha a saída do portão do fundo e uma equipe maior acompanha a saída da frente do colégio. É necessário nesse momento? É necessário nesse momento. Nós não sabemos, gente, qual escola vai ser atacada. Nós não sabemos se alguma vai ser atacada. Então, o que eu posso fazer é prevenir, tá? Mexe com a estrutura de todo mundo, mexe. Mexe com a nossa também, sim. Mas eu preciso da colaboração e contar com todos vocês. Vou abrir agora espaço para perguntas. A Monique está falando para mim que na lista de material do sexto ao nono tem tesoura sem ponta. Na lista atualizada que eu li ontem, não tem. Então, assim, eu entrei no site ontem, não tinha, mas a gente está fazendo a correção. Se tiver, a tesoura for sem ponta, gente, ela vai estar na mão do seu filho. Se ela tiver ponta, o pai precisa de procurar o colégio para retirar a tesoura. Vou devolver com o compasso na mão deles? Não, vou aguardar o pai vir retirar. Vou devolver para eles um estilete? Não. Ele precisa de contar para o pai que ele tem um estilete e eu preciso entregar para o pai. Hoje, uma mãe me avisou que um aluno não me entregou estilete. E depois que eu saí da sala, ele mostrou para os colegas que ele ainda tinha um estilete. Então, eu preciso, gente, com muito cuidado,
que isso aconteça. Eu acho, a mamãe acabou de falar, vamos olhar as mochilas dos nossos filhos, né? Privacidade eles sempre vão ter em casa quando forem adultos. Sim, concordo. Hoje eu passei nas salas orientando eles a fazer uma faxina na mochila. Então eu passei conversando com eles sobre essa necessidade, expliquei que as tesourinhas estavam sendo recolhidas para voltar num potinho coletivo do sexto ao nono ano. Então foi com muito cuidado que eu fui conversar com eles sobre o que, que o detector de metais vai pegar na mochila. Então ele pode vir com a chave na mão, com o celularzinho dele na mão, a garrafinha de ferro na mão, porque ele sabe que vai apitar, tá? Então para nós também, gente, é uma... A gente fala assim, não é uma novidade, para a gente também é uma condição absurda a gente imaginar que a escola hoje começa a trabalhar com detectores de metais. O nosso deputado Rogério Nogueira já também montou um projeto de lei exigindo que todas as escolas públicas tenham detector de metais. Então, o Colégio Episteme está aí um passinho na frente já dessa resolução, que com certeza ela vai ser aprovada, ela vai sair, da gente já colocar o detector de metais na escola a partir de segunda-feira, tá? Tem mais alguma perguntinha? Eu estou agora olhando as perguntas aqui com as meninas me ajudando para responder a vocês. São três empresas que a gente fez a cotação. São três empresas que já cuidam de colégios e cuidam de condomínios, tá? Assim que a gente tomar essa decisão amanhã, eu já informo os pais o nome da empresa, tá bom? Até para vocês saberem qual é o uniforme que essa pessoa vai estar usando. E assim a gente tiver também um nome, se for fixo o nosso segurança, a gente informa o nome para os pais também. Serão dois seguranças que vão trabalhar 12 por 36 horas, né, que eles falam assim, para a gente não ter horário sem segurança dentro do colégio, tá? Sim, iremos fazer a apresentação, sim, dos profissionais, tá bom? É só a empresa dizer quem são os profissionais, eles estarão com o uniforme da empresa deles, porque eles não são funcionários do Colégio Episteme, eles são da empresa de segurança contratada, tá? E eles vêm também com o mesmo sistema de botão do pânico que aciona também a empresa deles. A gente passa a ter três sistemas de botão do pânico. Um botão que, se eu apertar, eu vou acionar a nossa empresa de segurança, que é o NIT, que cuida das nossas câmeras de segurança e do alarme do colégio. Essa empresa já está orientada que precisa entrar em contato com a polícia, com a guarda municipal. O outro botão que a gente tem é o botão que a gente está no grupo do WhatsApp direto com o COI, que, se a gente acionar, a gente consegue também alertar rapidamente a ronda escolar, que já está nas ruas. E esse botão também da empresa contratada, ele aciona a própria empresa e também direciona o pedido de socorro. Com certeza, a gente espera não acionar nenhum botão, não precisar da gente acionar. Mas a gente quer estar resguardado de todas as possibilidades. Os alunos me perguntaram sobre rota de fuga. Nós temos no colégio portão na saída lateral de vidro, portão na secretaria, portão na quadra e portão na recreação. Se a gente tiver alguma coisa, com certeza, a gente que seja no portão, a gente consegue ter rotas de fuga e trabalhar com os nossos alunos. Mas se a gente tiver um ataque que seja no meio das crianças, realmente essa é a nossa maior preocupação, que aí a gente não tem essa orientação para onde correr. Né? Então, assim... A creche que foi atacada em Santa Catarina, a pessoa pula um muro baixo e ela atinge as crianças que estão no parquinho. A outra escola, que foi o ano passado, ele entra pelo portão da secretaria e invade um corredor, que já são as salas de aula. Então, assim, enquanto escola, o nosso portão da frente, até chegar ao pátio, ele tem quatro portões. O portão da quadra é alto, os muros da quadra, graças a Deus, a gente fez essa obra e ele está alto. A frente do... portão da quadra e o muro, uma frente. Ele vai ser fechado. Amanhã nós teremos... Ó, tem uma outra pergunta do pai, ele disse que tem uma fresta entre o portão da quadra e o muro. Eu vou verificar que espaço é esse, mas o que eu já estou orientada é que amanhã o prefeito também vai nos orientar em relação qual será o trabalho da prefeitura em relação a suporte para as escolas particulares. E um dos anúncios do governador e, consequentemente, chega até o nosso prefeito,
é a questão de drones fazendo foto das escolas e procurando pontos vulneráveis da escola para subir muros. Esse já é um dos projetos de emergência que será adotado. Então, na quadra, eu não percebi esse espaço. Vou amanhã já olhar logo cedo para a gente poder tomar cuidado. Na frente do colégio, nós temos um espaço que o serralheiro já está se organizando para fechar nesse final de semana. Então, nós temos o pessoal da serralheria aqui no sábado de manhã. Os seguranças não são armados. A gente não pode ter ninguém armado andando no meio das crianças, a não ser que seja um policial militar ou que seja um guarda municipal. Os únicos policiais armados que a gente tem dentro do colégio são os policiais que dão aula no PROERD. Então, uma vez na semana, toda segunda-feira, se eu não me engano, nós temos aulas com a sala do quinto ano e as duas salas do sétimo ano, e dois policiais armados dão essas aulas, tá? São os únicos que têm autorização para entrar armado dentro do espaço da escola. Toda a escola hoje é gravada. Temos câmera em todas as salas de aula. Tudo é gravado. O que a gente disponibiliza? Só disponibiliza a imagem caso aconteça alguma coisa grave, se uma autoridade exigir a imagem gravada daquele momento, tá? Então, o pai tem acesso às imagens? Não, nós não temos um sistema que o pai tenha acesso, mas fica gravado, sim, as imagens do colégio. E aí, você está perguntando se alguém vai ficar monitorando. Agora, hoje a gente tem na sala da direção a câmera? Tem um pai nos perguntando se será monitorada as imagens do colégio. Hoje, nós temos, dentro da sala dos coordenadores, são três coordenadores na mesma sala, eles têm um monitoramento das imagens do colégio todo. Na minha sala, que eu compartilho com a Monique e com a Laila, temos também uma tela aqui grande, onde a gente acompanha os passos da escola e a gente acompanha a recreação que está ao lado do colégio, tá? Então, a gente tem acesso às câmeras durante o dia, sim. Com certeza, agora a gente contratando o segurança, a gente vai instalar também a tela para ele acompanhar também as imagens, principalmente do entorno do colégio, tá bom? A professora Márcia Noronha, do quinto ano, está confirmando. As aulas do PROERJ acontecem toda segunda-feira. As câmeras da sala de aula funcionam? Funcionam. Todas estão funcionando. Todas as câmeras funcionam, sim. Sim. Gilberto, sim. Nós estaríamos orientando, sim, os alunos em relação à rota, às rotas. Nós não gostaríamos de mobilizar os alunos sem dar consciência para os pais sobre isso. Mas nós precisaremos, na semana que vem, parar os alunos no pátio e explicar para eles, em caso de acontecer algum incidente, o que, que eles deverão fazer. A primeira orientação que a gente tem hoje para passar para os alunos, se acontecer alguma confusão, tem alguém brigando, geralmente, quando tem uma briga, quando tem alguma confusão, o que acontece entre os alunos é fechar a confusão e gritar, aplaudir. A gente vê até em escolas aí, aluno filmando a confusão. Na nossa, a gente vai pedir para eles, por favor, na hora da confusão, eles abrirem o espaço, saírem de perto, evitar gritaria para quem estiver perto para socorrer. Qualquer um adulto colaborador que estiver perto possa ir até o local e agir de maneira mais rápida e entender se acionamos ou não o botão do pânico. Vou precisar, sim, da colaboração dos nossos alunos para ele perceber que esse momento de qualquer tipo de confusão, ele precisa ter autocontrole, que a gente sabe que não é fácil. Como a gente nunca vivenciou isso também, a gente está falando com os nossos colaboradores da necessidade de autocontrole, porque eu preciso de diminuir a gritaria e preciso tentar sinalizar onde é o foco da confusão. Porque o pátio é grande, a quadra é grande, então se a gente criar muito tumulto e correr para lugar de maneira desgovernada, a gente vai acabar não podendo se cuidar. Então a gente vai orientá-los, sim, na semana que vem, sobre como que a gente vai fazer para chegar até as rotas de fuga, e se for confusões, onde estão todos eles próximos um do outro, que seja importante eles conseguirem sinalizar para a gente aonde é que está acontecendo alguma coisa. A equipe escolar tem, sim, treinamento de primeiros socorros. A escola fez primeiros socorros ainda esse ano. Divulgamos nas redes sociais o sábado inteiro de primeiros socorros. A escola tem um certificado e 98% dos nossos professores receberam o certificado de duas professoras enfermeiras
autorizadas a ministrar esse curso da FIEC estiveram aqui no colégio, tá? Então, primeiros socorros, nós estamos ok, porque estamos de acordo com a Lei Lucas, tá? Então, a escola já fez esse protocolo esse ano, tá bom? Os botões do pânico, gente, quem tem consciência deles são os colaboradores, tá? E são os colaboradores e funcionários sabem onde está o botão do pânico. Para criança, a gente não vai estar mostrando, porque a gente não pode estar acionando esse botão em momento algum de maneira inadequada, né? Então, a gente não vai mostrar para os alunos. Mas nós temos os botões, sim, instalados já. Ó... Olha, tá, ó, outra informação, então, que a Monique está aqui do meu lado e está cuidando dos contratos, está me passando, que o contrato será fechado com a GTA, que já tem outros colégios na cidade. Assim que a gente assinar esse contrato amanhã, segundo segurança, já começa aqui no colégio, a própria GTA vai fazer todo esse monitoramento do colégio e verificar qualquer ponto vulnerável que a escola tem que fazer alguma obra em caráter de emergência para subir ou fechar muros, tá bom? Pessoal, com certeza, o detector de metais, se for um professor, ele vai apitar no botão da calça jeans, ele vai apitar no meu crachá, que tem um chip, se eu tiver um brinco muito exagerado, ele vai apitar no meu brinco, vai apitar na mochila, mas aí, com certeza, o aluno rapidamente, ele abre a bolsa, por isso que eu pedi uma faxininha na bolsa, falei, faço uma faxina nessa bolsa, só trago o que é necessário. Se eu tenho dois estojos, eu só vou trazer um estojo com o que eu preciso dentro. Se eu trago moeda, eu vou trazer uma bolsinha de moeda que rapidamente eu tiro da bolsa, porque aí eu tenho que abrir a bolsa e mostrar que apitou e na minha bolsa não tem nada. Então, assim, eu preciso da ajuda dos pais para que essa bolsa tenha a menor possibilidade possível de apitar, para a gente não ter parado ali perto da quadra. Semana que vem sem aula, gente, essa possibilidade ela não existe nesse momento. Nós estamos num grupo com todas as escolas particulares, os 22, 26, em torno, quase 30 escolas particulares da cidade. Nós estamos, os diretores e donos de escola, juntos nesse grupo, conversando sobre como a gente vai agir na próxima semana. Durante a pandemia, nós somos a primeira instituição a fechar e a última a abrir. Estamos colhendo, até agora, defasagem do período que os alunos não tiveram aula presencial. Então, se toda vez que a internet sinalizar uma data de ataque, a gente recuar uma semana, um dia, a escola sempre vai estar perdendo. A escola, nesse momento, tem que se munir, gente, de força, de companheirismo, de organização dos pais em relação à segurança para trazer o filho no colégio e entregar rápido para dentro do colégio. O colégio tem que se munir de segurança para garantir o espaço deles. Por isso que parece exagero do colégio as medidas, mas elas são necessárias para que as aulas aconteçam na semana que vem, normalmente. E o dia 20, que preocupa tantas crianças, seja marcado por um dia 20 de conscientização, de reflexão, que as famílias parem também no dia 20 para conversar com os filhos sobre a importância de valores, a importância de amor, a importância de respeito, a importância de fé, seja em qual religião for de cada um, né? Então, assim, é o momento da família resgatar. O que cabe à família fortalecer o aluno, o que cabe ao colégio fazer aqui, como reforço do que ele está trazendo de casa. Tá? Gente, defasagem, o aluno tem qualquer momento que ele perde. No dia 20, eu acredito que quem não vier no dia 20, ele vai perder uma palestra lindíssima, falando sobre autoestima, uma palestra que vai falar sobre expectativa, sobre como atingir metas, como ter sonhos. O palestrante que vem é uma pessoa que tem um coração enorme, que tem uma bagagem cultural muito grande, então ele tem muito que contribuir com os nossos alunos. Estamos convidando um pai que é TI, que tem conhecimento sobre a questão de fake news e vai trazer informações para os nossos alunos, tá? Daí a gente tem que pesar agora o que é importante. Ele fica em casa e eu garanto toda essa estrutura ou eu trago para a escola
porque eu tenho que trazer no dia 20 eu não trago, mas eu tenho que trazer na próxima segunda-feira. Então, assim, é se unir mesmo para a gente cuidar do colégio. Todo pai que para no portão do colégio, de moto, de carro, observe se tem alguém estranho em volta do colégio. Se tiver, já nos aciona rapidinho. Não deixe o portão do colégio aberto de maneira alguma. Não congestione o portão do colégio de maneira que algum estranho possa chegar perto de vocês e vocês não perceberem a presença dele. Então, fique atento com que comportamento as pessoas estão tendo em volta da gente. Hoje, a gente não sabe com quem nós estamos lidando. Então, é importante, sim, as fechaduras, os portões, a gente está apostando muito nisso e cuidando, tá? Mas o que eu percebo, às vezes o pai que passa pelo portão da secretaria, gente, ele vai embora, entra no carro e não fecha o portão. Ele entrega o filho dele, ou ele pega o filho dele e ele deixa o filho do outro para trás e não fecha esse portão. Eu tenho pai que não desce do carro para entregar o filho na escola. E esse trajeto que o filho faz até o portão da escola nos preocupa, né? Estacionar, descer, pôr ele para dentro, garantir que o portão ficou fechado, conferir que está fechado. Eu acho que isso é muito importante, tá? Não é possível colocar armário para aluno, gente, que como eu coloco um dentro da escola, 550 armários. Tá? E o integral teria que ter um armário maior ainda. Então, assim, é inviável porque eu não tenho 30 alunos. São 550 alunos, então a gente não tem condições de maneira alguma de pensar em um armário para cada um aqui dentro. Pessoal, eu tenho que pensar em como é que eu vou ensinar, como eu vou educar meu filho para saber o que, que é a internet na mão deles, o que, que é fake news, o que, que ele não pode dar engajamento, o que a gente não pode continuar financiando. Principalmente, que tipo de jogos as nossas crianças, os nossos adolescentes estão acessando. Jogo violento, jogo que sai matando todo mundo, gente, não é normal. E nós não estamos falando isso só porque está acontecendo alguns ataques às escolas. Esse assunto, que o nível dos jogos que os nossos alunos participam, ele é agressivo há mais de 10 anos que a gente está falando sobre isso. Quando a escola falou que o celular era proibido, o pai apostou em dar o celular na mão do filho. Hoje nós temos que nos unir, não adianta mais voltar atrás que eles não ficam mais sem celular. Como eles não ficam mais sem o celular, nós precisamos educá-los para usar o celular para coisas boas. Então, assim, esse é o desafio nosso. Esse é o desafio do pai, da mãe, da escola. E eu volto a ressaltar, a escola só vai dar certo se os pais fizerem a parte deles. Qual é a estrutura familiar que esse aluno tem? Quais são os valores que tem dentro dessa casa? Gente, como que os adultos se relacionam dentro dessa casa? Como que é a escuta que vocês oferecem ao filho de vocês? Como que eu imponho limites? Como que eu cobro responsabilidades? Como que eu ensino consequências? Muitos de nós, eu estou com 50 anos de idade, e os meus pais me educaram de uma forma muito rígida. Então, a gente sabe que hoje a gente não fala nenhuma pedagogia, nenhuma maneira de ensinar com agressividade. Mas a gente tem que pensar que tem palavras, que tem comportamentos, que tem distanciamento dentro das famílias que machuca mais do que um tapa. Hoje a gente percebe os adolescentes mais frágeis, mais fracos, e tudo tem que ser no tempo deles e tudo tem que ser a favor deles. Não sabem lidar com não sabem esperar e não sabem ter esforço nenhum para conquistar nada. Eu não preciso trabalhar, eu não preciso de guardar minha mesada, eu não preciso de contribuir com a minha casa para eu poder ter um melhor celular. Eu tenho. Se eu perder, eu tenho outro. E se eu quero alguma coisa de marca, eu também tenho. Tudo é muito fácil. E as redes sociais, ela vai posicionando os nossos adolescentes que ele tem que ser o centro, que ele tem que ser aceito por todo mundo, que ninguém pode contrariar ele, que todo mundo tem que ser amigo dele. As mídias sociais vão construindo uma imagem de beleza, de perfeição, de felicidade, que não existe. Ninguém vive só de festa.
Ninguém vive só tendo tudo em abundância. A maioria das pessoas trabalha muito, sofre muito, passa por problemas. E os nossos adolescentes não estão preparados para isso. Eles postam uma imagem deles na rede social, ou eles também colocam uma imagem falsa deles na rede social, porque eles têm que ser perfeitos em tudo. E aí, gente, cabe a cada um de nós, e cabe principalmente à família, buscar informações de como que eu fortaleço a autoestima do meu filho. Não dá para colocar cada criança, cada adolescente numa redoma e a gente fechar. O mundo não é uma ilha. A vida não vai dizer sim para mim o tempo todo. Tem dia que eu vou estar alegre, tem dia que eu vou estar triste. E eles precisam de lidar com as emoções. Então, quanto mais o pai tomar esse cuidado, blindar, eu tenho que entender que eu estou blindando ele num dia. No dia 20 eu blindo ele. Ele não sai de casa, ele não sai no quintal, ele não sai na rua. Só que a vida continua. Ele vai ter que sair, ele vai ter que circular, ele vai ter que se movimentar. Então, eu acho que mais do que recuar, mais do que a escola não ter aula, mais do que o pai não deixar o filho sair de casa, a gente precisa de entender que filho que eu estou mandando para a escola, que adolescente eu estou preparando para o mundo. Aqui no colégio, a gente pensa muitas coisas nesse sentido. E a gente conversa muito com os professores. A gente percebe que, às vezes, a família ela só agenda horário com a intenção de diminuir o professor. Um professor que tem 6 aulas, um polivalente, ele é um professor fixo da 1 às 6. Imagine o nível de estresse, de tensão que ele tem da 1 às 6, com 30 alunos que não param um minuto. Se ele falar mais bravo, o pai acha ruim. Se ele fechar a cara, o pai acha ruim. Se ele mandar o garoto sentar, e sente-se que eu mandei sentar agora, o pai acha ruim. O professor de adolescente, ele tem 6 aulas. Se tiver 30 alunos em cada sala, ele passou por 180 alunos em uma manhã. E aí eu tenho pai que fala, o seu professor está estressado, né? Sim, ele está estressado. Ele passa por 180 alunos, do qual 150 não parou um minuto, não focou um minuto. E a minoria que participa, que ouve, que não responde mal. Então, assim, escola e família têm que se unir e valorizar a figura do professor. Eu fiquei em salas de aula durante 20 anos da minha vida. Falo com muito orgulho que eu saí do chão da sala de aula. Então, eu me coloco no lugar de cada um dos meus professores e fico pensando... Se a gente continuar nesse nível de tensão, quem vai querer ser professor daqui 10 anos? Para quem que eu vou empurrar a responsabilidade de educar o filho? Tem mães perguntando sobre a van que chega antes do portão abrir e deixa no portão. E tem mais de 40 alunos esperando. Os pais. Pode fazer alguma coisa para essas coisas. Eles chegam antes de vocês. Olha, o que a gente pode fazer para as vans que chegam um pouquinho antes do horário, os meninos ficam na calçada, realmente, gente, é abrir o portão às 6h30. Mas eu abrir o portão às 6h30 não quer dizer que vocês vão me entregar 200 meninos às 6h30 da manhã, cujo professor só chega às 7. Aí vocês se coloquem no lugar da direção do colégio. Eu abro às 6h30. E o pai assume o compromisso de orientar o filho que das 6h30 às 7, ele aguarda sentado, ele obedece, ele não sai da cadeira, ele não sai pelo espaço inteiro do colégio. Não é jogando bola, não é chutando papelzinho como se fosse bola, não é jogando a mochila, não é jogando a lancheira, não é gritando, porque eu não tenho pessoal nesse horário para atender todo mundo. Então, venha para o colégio só às 6h30. Vem para o colégio às 6h30, perdão, quem precisa. E 6h45 em diante, que a equipe já está formada para recebê-los, chegam os alunos que os pais conseguem trazer no horário correto.
Tem pai que pega no pé do filho? Sim, tem, gente. Temos pais que realmente são grandes parceiros do colégio. Temos pais que, se a gente fizer uma, colocar uma mensagem na Ultramax, no chat do colégio, esse pai, em menos de 3 minutos, chega aqui no portão da escola e me pede para ir na porta do filho ainda para falar com o filho. E esse pai não dá razão para o filho. Ele vem para ser companheiro nosso. Quem vem de van, sim. Se não vai de van, não vai entrar. Pessoal, sim, sim. Quem vem de van, ou um caso muito extremo que o pai já tenha conversado conosco, tá? O que não pode ser, gente, é a maioria querer entrar às 6h30. Porque aí eu tenho que aumentar a mensalidade mesmo escolar para eu poder colocar uma jornada aí de hora extra para os funcionários que fazem o portão. Porque aí o pai quer que aumente o horário, mas eu não posso aumentar a mensalidade. Aí não dá. Aí a gente precisa realmente, se a gente vê que a demanda é muito grande, conversar com os pais e cobrar o horário a mais à parte, tá bom? A partir de segunda-feira, os de van, eu vou abrir o portão, ok? E pais, eu peço até desculpa se algum momento hoje a gente se exalta, mas a gente está assim, há 2 semanas, vivendo um nível de tensão muito grande. Eu entendo que cada mãe, cada pai que manda o filho hoje para o colégio Episteme ou para qualquer colégio, ele está sentido, ele está preocupado. Vários pais queriam um horário rápido comigo. Eu só posso atender e falar alguma coisa com vocês quando eu tenho fundamentação legal para falar também. Eu só posso me pronunciar depois com o secretário municipal de defesa, depois com o prefeito, depois com o secretário de educação, se manifesta do que ele vai fazer. Então, eu não posso sonhar que eu posso tomar medidas sem nenhum cabimento e colocar aqui no colégio. Mas eu preciso que vocês entendam que, nesse momento, a minha preocupação também é muito grande. Hoje eu tenho uma família inteira aqui dentro, porque a gente se considera como família mesmo, e a gente tem uma família de colaboradores aqui dentro, com filhos aqui dentro também. Então, a preocupação de vocês é a preocupação da nossa equipe que tem filhos estudando aqui no colégio também. Então, eu tenho um exemplo que a nossa inspetora, a Thay, ela tem 2 pequenininhos. Ela chega para trabalhar com os 2 pequenininhos, ela vai embora por último com 2 pequenininhos. A professora Cris também tem criança aqui, a professora Bia tem criança aqui. Eu tenho, num período aqui do dia, eu também tenho meu neto aqui, tenho meus 3 filhos aqui dentro. Então, assim, a nossa, tem sobrinhas aqui dentro também. Então, assim, a preocupação nossa é muito grande. Só que o que a gente mais sente, às vezes, é que nós sentimos que a escola tem que se virar sozinha. A escola tem que ter resposta para tudo. E a gente não tem resposta para tudo. A gente pode garantir que nada vai nos acontecer? Não. Nós não estamos numa bolha, nós não estamos numa ilha. Mas a gente está se cercando de todos os cuidados necessários para que a gente possa garantir realmente a segurança dos meninos. Nos preocupa um estranho invadir o colégio? Sim. Mas nos preocupa mais ainda que tipo de aluno está aqui dentro. Que aluno que é esse que chegou aqui no colégio Episteme? Alguns estão aqui desde neném, então eu conheço até de olhar. Outros são novos, a gente não conhece o temperamento, a personalidade, não conhece o histórico. Por isso que o detector de metais, um segurança, a colaboração de todos os pais, uma campanha de todos os pais, eu sei, a gente não autoriza grupos de WhatsApp entre os alunos, mas eu sei que todos eles têm. A gente não acha legal o grupo de WhatsApp de pais, mas eu sei que a maioria das salas tem grupo de WhatsApp de pais. O que eu peço para os pais? Aproveitem que vocês estão nesses grupos de WhatsApp e sejam parceiros do colégio. Peço a colaboração dos pais que não participaram hoje da nossa live. Incentive que os outros pais também nos ajudem a cuidar das nossas crianças. Né? Pegue as redes sociais do seu filho, olhe a rede social. Existe sistema de monitoramento de celulares. Ficar atento ao que os meninos mais velhos fazem no portão do colégio.
é um pedido que a gente faz mesmo enquanto escola, porque o nosso único objetivo é ver cada uma das crianças que estão aqui dentro bem, bem protegidas, e que sejam crianças que se tornem cidadãos bons para esse mundo. Então, eu conto com a colaboração de vocês. Eu vou voltar a ressaltar de novo para os pais a questão do valor. O valor que nós chegamos aqui em relação às empresas parceiras e os instrumentos que serão utilizados, a gente precisa cobrar R$ 200 à vista de cada aluno. Nós contamos por aluno, ok? Tem aluno que o pai fez quitação, tem aluno que é uma permuta, a gente contou com esse aluno nesse momento também. Quem tem dois filhos, Marta, eu tenho que pagar dos dois no mesmo mês? Não. Fiquem tranquilos, a Monique vai encaminhar um link para você e o pai pode escolher. Vou quitar um, vou fazer uma quitação em abril, maio, a outra em junho. Ok. Monique, eu quero em 3 vezes. Ok, fiquem tranquilos quanto a isso, tá? A escola assume um compromisso a partir de amanhã em relação aos contratos com a empresa GTA. Haverá, então, acompanhamento da GTA na próxima semana com o colégio. Nós queremos implantar e manter o sistema de segurança, tá? Não é, a gente não quer fazer nesse momento e retirar, a gente quer colocar como um padrão do colégio, ter essa preocupação, porque eu quero trabalhar sossegada dentro do colégio. E eu quero que os pais deixem seu filho aqui e vá embora sossegado para o seu trabalho, tá? Segurança, por ela ser muito aberta. Realmente, a Max é bastante aberta. Eles estão fechando e com proposta de segurança maior também. Tá. Pessoal, a Monique me pediu, só para a gente começar, encerrar um pouquinho aqui a nossa pauta, a Monique pediu que vai verificar a questão da segurança da Unimax, se a Unimax, que já nos ajudou aí com espaço, se a Unimax consegue se comprometer também em ampliar o segurança, tá? Vou ver também, gente, a equipe de quantas pessoas eu posso levar também de reforço do colégio para acompanhar os meninos, tá bom? Então, fiquem tranquilos que a gente se pronuncie em relação à segurança na Unimax, tá? Se, de repente, faltar pessoas para nos acompanhar, abre espaço aí para alguns pais também nos acompanharem e se posicionar mais perto das portas da Unimax ali como uma colaboração e uma segurança para nós, tá bom? Conto com os pais na Unimax à noite. Eu preciso que os pais participem das palestras, principalmente, gente, quando for com psicóloga, quando contratado for algum especialista, porque, de repente, a gente, enquanto direção, não consegue ser tão assertivo na fala, mas a gente traz um especialista com essa condição, tá? Preciso que vocês agora passem a digitar o nome completo do aluno e a sala, porque a gente vai fazer um controle de lista de presença, tá? E aí os pais que não compareceram, a gente vai convocar novamente para essa conversa. Porque assim, a nossa intenção, e a gente sabe que às vezes aquele pai que mais participa é o pai que está ouvindo, me ouvindo hoje. E eu agradeço imensamente esse companheirismo, essa confiança. Mas eu preciso hoje chegar quase 100% dos pais nas reuniões remotas, tá? Não tenho desconforto de sair de casa, não tenho a quadra quente, cada um está no seu ambiente. Mas eu preciso, reunião de pais, eu preciso que o pai esteja pronto a ouvir falar sobre o filho. É uma palestra, gente, com a psicóloga, eu preciso fazer um lanchinho, eu estou cansado, eu preciso ouvir. Quando a gente fala de adolescente, gente, não é um trabalho fácil. É um trabalho de formiguinha. Ser pai e mãe de adolescente, realmente, de fato, não é para qualquer um. Então, a gente tem que se preparar para poder abraçar melhor e abraçar, gente, com muito compromisso e responsabilidade de cada adolescente. Preciso acolher, mas eu tenho que impor limites e regras. Isso tem que ser claro, tá? Limite e regra, a gente não discute, a gente não contraria, tá? Então, é essa colaboração que eu peço mesmo para cada um dos pais. O Alessio, o pai da policial militar, ele está se propondo que precisar de ajuda para ele vir no colégio, né? Com o que precisar. E estão perguntando sobre uma possível palestra para conhecer a GTA. Eu não sei se isso é possível, porque a gente está fechando o contrato
fizeram isso nas outras. Tá, pessoal, nós temos aqui o Alessio, né, que é policial militar, é um pai do colégio, se colocou na disposição do colégio para uma palestra, para uma fala com os alunos. Será bem-vindo, Alessio. Eu agradeço muito mesmo, tá? É, a Deise Bueno, também mãe do Davi, colocou à disposição também o marido, que é um TI, que fala de fake news, à disposição do colégio na próxima quinta-feira, e a gente agradece muito ela também. E a GTA é uma empresa, tem um contrato. Eu não sei se ela vai se prontificar a fazer uma reunião com os pais, mas a Monique vai tirar todas as dúvidas, vai fazer um documento e vai informar vocês. A partir do momento que a escola assina um contrato com a GTA, gente, a responsabilidade do colégio é do colégio com a GTA. Então, é o colégio que tem que fazer esse canal de comunicação e é o colégio que cobra a GTA, não é cada um dos pais, tá bom? Então, o colégio cobra a GTA e a GTA cobra a equipe de segurança que ela vai nos oferecer, tá certo? Uma mãe perguntou só se teria fila na calçada. Não terá fila na calçada se cada um fazer sua tarefa de casa. Olhar a mochila dos meninos e tirar tudo que for de metal e deixar o mínimo possível, tudo bem? Foi o que eu conversei muito com eles. Eu agradeço cada um dos pais. Agradeço também alguns colaboradores que eu sei que participaram aqui da live. Agradeço imensamente a confiança que vocês têm no Colégio Episteme. Tenho consciência que o Colégio Episteme ele só é do tamanho que ele é hoje, ele só tem a força que ele tem hoje, porque vocês confiaram em nós até agora. Então, o meu compromisso, o compromisso da minha equipe, pode ter certeza que é com a segurança das crianças e dos adolescentes. De maneira alguma, eu vou ser inconsequente em alguma atitude e, em momento algum, enquanto direção, eu vou esconder algum fato dos pais, tá? Então, continuo aqui administrando o colégio com transparência. Quando acontecer alguma coisa errada aqui, que for dentro de uma sala específica, pode ter certeza que o pai dos envolvidos, eu estou informando, estou avisando. O que eu não posso dizer é expor o nome do aluno para o colégio todo e nem posso permitir que algum pai rotule ou cobre algum filho de outra pessoa aqui no portão do colégio. Problema dentro do colégio se resolve com a direção do colégio. Não se envolve um pai cobrando outro pai, tá? Mas esse cuidado de orientar, de questionar e de corrigi-los, pode ter certeza. Nossos alunos têm uma escola muito acolhedora. Nós temos um olhar muito grande sobre o processo de aprendizagem deles. Inclusive, nós temos nossos alunos entrando nas federais por conta do bom trabalho que é realizado aqui dentro. Mas a gente também, a gente agrada, a gente acolhe, mas a gente chama atenção e orienta quando é necessário, tá? E o propósito sempre é para ter realmente, ver cada um em segurança e ver cada um bem, ok? Pessoal, olha, eu vou dando uma boa noite para vocês, vou agradecendo, vou orientando vocês em relação, agora amanhã sai um comunicado para vocês em relação à pauta de hoje, sai um comunicado mais assertivo sobre a GTA para vocês, e a partir de segunda-feira a gente está no portão acompanhando a nova entrada do colégio, tá bom? Eu agradeço mesmo, uma boa noite para vocês.